Enigma do Oriente. Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente. Tudo bem com vocês? Mais um dia, gratidão a vocês, tá? Esse é o canal que mais cresce. Bom dia, boa tarde ou boa noite para todo mundo. O nosso tema hoje é Recado dos Orixás. Vamos ver qual é o recado urgente dos orixás para sua vida? Você vai escolher e vamos saber qual é o recado para sua vida nesse atual momento, tá bom? Quero lembrar vocês da nossa promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico, resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp. 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de magia, especialidade na área amorosa, tá bom? Opção 1, nós temos o Orixá Exu. Opção 2, temos Ogum. Opção 3, temos Oxum. Opção 4, temos Iansã. Faça a sua escolha, mentaliza o orixá que você mais sentir uma harmonia. Siga a sua intuição, faça a sua escolha aí. Vou dar uns 5 dias para você escolher. Quem não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo. Eu vou prosseguir para o vídeo não ficar tão extenso. Recados urgentes dos orixás para você. Para quem escolheu a opção número 1, Orixá Exu, pessoal. Mentaliza a sua situação e vamos ver qual é o recado para você, tá bom? Você está no canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva. Qual o recado do Orixá Exu para a sua vida, seu momento atual? Quero agradecer a todo mundo que tem compartilhado os vídeos, todo mundo que tem ativado o sininho, todo mundo que tem compartilhado e ajudando o canal a crescer. Com o canal crescendo, quem ganha são vocês também. Tá bom? Vamos lá, para quem escolheu a opção 1, Orixá Exu, pessoal. Vamos ver qual é o recado da espiritualidade para o seu momento atual. Compartilhe o vídeo, marque seus amigos, se inscreva em nosso canal. Para você que escolheu a opção 1, Orixá Exu, deixa eu só regular aqui para melhorar o campo de visão. Pronto. Melhorou. Deixa eu afastar os outros aqui. Para você que escolheu a opção 1, Orixá Exu, qual o recado da espiritualidade para você no seu momento atual? Vamos lá? Então, pessoal, preste atenção. Eu vejo aqui que tem uma pessoa que ela não consegue te esquecer de jeito nenhum. Uma pessoa que tem muito apego por você. Essa pessoa está se libertando de uma situação, tá? Para poder ficar realmente livre, para poder vir para você. É uma pessoa que ela vai querer uma nova oportunidade para você que escolheu a opção 1 do Orixá Exu. É uma pessoa que você vai ter que ter um pouco de calma para conversar. Vocês vão ter uma conversa franca, aonde isso vai trazer para vocês uma estabilidade novamente, tá? Eu vejo que essa pessoa aqui até tentou te esquecer, mas não conseguiu, tá? Ela tentou a sorte numa situação, não foi feliz, e essa pessoa volta para os seus caminhos, porque não consegue ficar longe de você. Você faz a diferença na vida dessa pessoa. Vem aí, ela querendo renovar as coisas, eu vejo essa pessoa te dando carinho, atenção, começando com uma amizade e depois virando algo a mais para a maioria das pessoas. Uma outra situação aqui que eu vejo também é o seguinte. Tem uma coisa que está na sua casa, tá? Uma coisa que você tem, que é uma coisa que não está trazendo uma energia boa para você. Isso aí tem a ver com uma coisa que é de alguém que saiu da sua vida ou alguém que fez uma passagem. Saiu pode ser no sentido de ter feito passagem para já ter falecido,
ou alguém que você tinha um relacionamento, essa pessoa saiu da sua vida, é uma coisa que te lembra muito uma pessoa. Aqui está pedindo para você se libertar dessa energia. Pega essa coisa que for, claro, se não for uma coisa muito valiosa, despache, faz alguma coisa para poder você seguir em paz, para você realmente conseguir mudar essa energia e você ter um equilíbrio, tá? Isso aqui é uma outra situação. A terceira situação que está saindo aqui. Você que fez algum tipo de feitiço, você que fez algum tipo de magia para trazer uma pessoa amada, está funcionando também. Se a pessoa volta para sua vida, haverá uma transformação. Essa pessoa vem e ainda vai se declarar para você. Existe muito amor aqui. Eu vejo você reconstruindo a sua história, tá bom? Mas tudo isso também através de feitiço, afirmações, coisas espirituais que você está fazendo que vão trazer um êxito para você. Período de transformação na sua vida, onde você vai dar as cartas, onde você vai estar com capacidade de resolver qualquer tipo de problema que você possa ter. Eu vejo na área sentimental você realmente conseguindo mudar a energia da sua vida e com isso você tendo sucesso. Uma outra situação que eu estou vendo aqui é o seguinte, pessoal. Aqui eu vejo que você está pensando muito numa pessoa, você está querendo ter notícia dessa pessoa. Essa pessoa do seu passado, ela vai voltar para os seus caminhos. Nas três elas de cartas está mostrando a mesma coisa. Essa pessoa volta, é uma pessoa que você tem muito apego. Ela volta, ela vai ter que fazer uma escolha, ela vai fazer a escolha, e a escolha que ela está fazendo ou vai fazer vai ser por você. Vejo que haverá uma renovação, tá? Essa pessoa já te vigia de alguma forma aí e vejo ela se comunicando com você. Para quem está solteiro, é chegando uma nova pessoa nos seus caminhos, aonde você vai amar, aonde você vai passar realmente por uma transformação total nos seus caminhos. Eu vejo uma mudança brusca que vai realmente fazer com que você viva uma vida amorosa melhor. Essa pessoa que está chegando no seu caminho, ela acabou de se separar, acabou de sair de um relacionamento e você sim vai trazer um equilíbrio para ela, assim como ela vai trazer para você. Eu vejo aqui uma energia de libertação total na sua vida, aonde vai trazer um equilíbrio. Chegou o momento de você acreditar em você. Acreditar nas suas forças. A felicidade que você tanto estava esperando está chegando para os seus caminhos. Vem a harmonia, vem um período aí onde você vai conseguir sim ser feliz, tá bom? Basta você continuar acreditando na espiritualidade, que o melhor para você está por vir aqui, tá? Eu vejo seus caminhos sendo muito abençoados. O Orixá Exu trouxe essa revelação para quem escolheu a opção número 1, tá? Se você achou que não combinou com a sua realidade, faça uma consulta com a sua energia. O WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de magia, em especialidade na área amorosa. Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano. Participe da promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho também, tá bom? Quero mandar logo o pessoal de Portugal que está sempre participando aqui do canal. Pessoal de Portugal é um pessoal muito, muito, muito amigo, né, pessoal? O pessoal está sempre aí. Vamos mandar alô também aqui para Ângela, Saara, Antônio Sérgio, Célia Fenerich. Marlene Pereira, mas quem? Maria Aparecida, mas quem? Socorro Lousada, Elizabeth Tomás, Nath Rocha, Estrela Menezes está sempre aí, Rosângela Santos, Adão Francisco, Neuza Maria, Elita Vieira, Marlene Oliveira, Edna Maria, o Alisson Marques. Mas quem? Todo mundo tá ligado aqui no canal Enigma do Oriente. Gratidão a todos vocês. Pessoal, vamos agora para a opção número 2, Pai Ogum. Lembrando a vocês, tá? Deixe um nome
nos comentários, deixe os seus propósitos, deixe afirmações dizendo o que você quer para a sua vida. Acredite na espiritualidade porque funciona, hein? Eu sou prova viva. Vamos para você que escolheu a opção 2, a opção do nosso querido Pai Ogum, pessoal. Qual o recado o Pai Ogum vai trazer para você nesse dia de hoje? Mentaliza aí, vamos ver. Patacuri, meu Pai Ogum, Ogunhê. Para você que escolheu a opção 2, recado do Pai Ogum para sua vida. Qual o recado urgente? Mentaliza aí, tá? Mentaliza a sua vida. Joga a sua vibração para cá. Para quem escolheu a opção 2 do nosso querido Pai Ogum. Vamos ver qual o recado do Pai Ogum para sua vida. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Quero agradecer a todos os colegas tarólogos também que estão aí. Muito obrigado. Tem muito canal bom aí. Muita gente de qualidade. Isso que fortalece, na verdade, a nossa missão. Vamos ver para você que escolheu a opção 2, a opção do nosso querido Pai Ogum, pessoal. Vamos ver aqui. Recado do Pai Ogum para sua vida, para você que escolheu aqui o montinho número 2. Muitas das pessoas que escolheram esse montinho número 2 são pessoas que estão realmente tristes, são pessoas que não estão bem por causa de uma possível separação, ou uma pessoa trouxe decepção para sua vida e você tem um sentimento de culpa. Ogum já fala para você, está totalmente errado. Pai Ogum fala que a culpa não é sua. Culpa é de quem não sabe amar, entendeu? Suas lágrimas vão ser enxugadas, tá? Preste atenção no que eu estou falando. Pai Ogum fala para você que todas essas lágrimas que você está chorando agora vão ser lágrimas de sorriso daqui para frente. Por quê? Eu vejo um equilíbrio chegando na sua vida, chegando aqui na sua vida um relacionamento kármico, tá? Uma pessoa que você tem que conhecer e a espiritualidade está trazendo para sua vida. É uma pessoa honesta, é uma pessoa que ela vai fazer a total diferença na sua vida, tá? É uma pessoa hoje que ela vibra uma honestidade muito grande, é uma pessoa responsável, tá? E essa pessoa está predestinada a entrar no seu caminho. Veja essa pessoa entrando no seu caminho e você vivenciando aqui uma paixão como você sempre quis. Uma paixão que vai fazer você ver a sua qualidade, ver o ser humano que você é. Com isso, sua vida vai ganhar um novo ritmo, vai ganhar uma projeção que você não esperava. Eu vejo uma pessoa que você vai conhecer te desejando muito. Aqui é um novo amor. É um novo amor para tirar você dessa tristeza que você está, tá? Essa pessoa vem com a capacidade de fazer você se aventurar, fazer você acreditar que você pode ser feliz e vai ser feliz. Pai Ogum fala que é uma pessoa que ela vai mexer com as suas criatividades, tá? Muita paixão. Você vai fazer coisas com essa pessoa que você jamais imaginou fazer com ninguém. São loucuras maravilhosas que vai fazer muito bem a você. Vejo aqui, a maioria das pessoas que escolheu esse montinho número 2, o montinho de Pai Ogum, você iniciando um relacionamento muito, mas muito gostoso, com muito sucesso e muito quente, tá muito caliente. Bom, também vejo aqui através dessas cartas que, preste bem atenção, assim que essa pessoa entrar na sua vida, você estiver iniciando alguma coisa com essa pessoa, alguém do seu passado vai vir atrás de você para tentar te perturbar. Essa pessoa que judiou de você volta nos seus caminhos querendo te atrapalhar, tá? Essa pessoa volta querendo dar valor, valorizar uma coisa que não fez antes, né, pessoal? Aí não vai se contentar com a sua felicidade. Pai Ogum fala que o novo ciclo começa na sua vida, é o momento de você acreditar nos seus sentimentos e na possibilidade para você se dar valor, não desistir do que você quer, tá? Deixe todas as mágoas, tudo para trás, não olhe mais para o passado,
Acredite em si mesmo que o caminho é o correto. Você acreditando em você, pode ter certeza que essa pessoa vai chegar até você. Por quê? Eu vejo notícias, tá? Notícias chegando dessa pessoa. A pessoa do passado também te perturbando, querendo uma reconciliação. Você que vai dar as cartas, você que vai escolher o que você quer para a sua vida. Pai Ogum fala que você vai escolher o que você quer. Essa pessoa do passado volta querendo uma segunda chance. Você que vai decidir. Você vai fazer uma escolha entre dois amores. Essa pessoa nova e essa pessoa do passado. A escolha vai ser vai ficar nas suas mãos, tá bom? Você está entrando num novo ciclo. A carta do mundo fala o quê? Novas realizações na sua vida, sucesso chegando, tá? Aquela energia do quase está saindo da sua vida. Tudo na sua vida foi assim, quase consegui, quase isso, agora acabou quase. Agora vem um momento de muita felicidade na sua vida, tá? Eu vejo aqui você entrando num ciclo onde realmente você vai conseguir tudo na sua vida. Novas oportunidades virão no amor, na área financeira. Eu vejo um equilíbrio total chegando para você. Por quê? Você está entrando num novo ciclo, tá? E esse ciclo necessita que você faça a escolha. Você tem que escolher uma direção e seguir. Essa direção vai trazer o sucesso para você. Aqui fala muito para você esquecer a energia do passado e vivenciar uma energia diferente na sua vida. Acreditando na sua força, acreditando nas suas condições de mudar a sua vida. Muitas pessoas que escolheram esse montinho aqui estão com um certo tipo de depressão, um certo tipo de melancolia e pede-se para você reagir, tá? Faça um banho de boldo. Pegue 10 folhinhas de boldo, tome um banho normal, bote as folhinhas de boldo para ferver. Antes de ferver, você tampa a panela. Depois que esfriar, você coa e joga esse banho da cabeça para baixo, depois de um banho normal. Pega as folhinhas, despacha no jardim, você vai ver. E bote uma roupa clara. Sua vida vai mudar, acredite. Pai Ogum não brinca. O recado é esse para você que escolheu aqui a opção número 2, tá bom? Você que define o seu destino, você que escolhe o que é melhor para a sua vida. Nós só damos aqui o aconselhamento, mas a decisão é sempre sua. Lembrando que não tem como bater para todo mundo, por isso a necessidade de você marcar uma consulta só com a sua energia. Mas vai combinar com a maioria das energias, eu tenho certeza do que eu estou falando aqui. Deixe o seu nome aqui para as orações do Pai Ogum, tá? Coloque o nome das pessoas que você gosta, coloque os seus propósitos nos comentários. Compartilhe esse vídeo para que mais pessoas possam ser alcançadas e você ajudar o próximo também. É uma coisa muito digna. Quando você ajuda alguém, você é ajudado. Lembrando a vocês que fazemos qualquer tipo de trabalhos, tá? Especialidade na área amorosa. Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano, tá bom? Participe da promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio, pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar horário. Esse é o canal Enigma do Oriente, eu sou o Igor Silva. Quero mandar alô pro pessoal de Portugal, pessoal da França, Uruguai, Paraguai, Venezuela, México. Quero mandar alô pro pessoal dos Estados Unidos. Alô, Tati! Quero mandar alô pro pessoal do Rio de Janeiro, Itaboraí, São Gonçalo, Niterói, São Paulo, Presidente Prudente, Campinas, Guarujá, Santos, Litoral, Espírito Santo, Pernambuco, Recife. Todo mundo aqui, pessoal. Ceará, Bahia, Salvador, Goiás, Goiânia. Natal, pessoal de Natal, Porto Alegre também. Opção 3, Mamãe Oxum. Qual o recado que a nossa querida Mãe Oxum quer trazer para você no dia de hoje? Lembrando, deixe o seu nome nos comentários, o nome das pessoas que você gosta, para participar da nossa corrente de oração. Aí, minha Mãe Oxum, vamos ver aqui. Mentaliza aí, você que escolheu a opção 3. Qual o recado da Mãe Oxum para a sua vida? Ora, minha Mãe Oxum. Salve minha Mãe Oxum. Qual o recado da Oxum? Oxum fala de amor, né, pessoal? Oxum é deusa do amor. Vamos ver qual vai ser o seu recado. Mentaliza a sua situação.
e vamos dar início à nossa tiragem, tá? Para você que escolheu aqui a opção 3 da nossa querida, poderosa, maravilhosa Mãe Oxum, o recado da Mãe Oxum é o seguinte: vai vir notícias para você, vai vir mensagens, e essas mensagens vão trazer para você muita felicidade. Por quê? São mensagens de uma pessoa te desejando, uma pessoa te querendo, uma pessoa que você queria muito que ela se comunicasse. Ela vai te mandar uma mensagem do nada, te fazendo um convite. Esse convite vai trazer uma oportunidade para vocês terem mais alegria, mais leveza, para vocês terem realmente um envolvimento. Essa pessoa já está fazendo planos para fazer isso. A Mãe Oxum fala que isso está acontecendo porque você está sabendo esperar. Hoje você tem mais compreensão das coisas e por isso é chegada a hora de você começar a colher. A Mãe Oxum entende que essa pessoa que você tanto quer, você vai ter uma vitória parcial sobre ela. O que é uma vitória parcial? Não vai ser como você quer de cara, mas você já vai ter essa pessoa de uma outra forma. Vai ser uma vitória parcial. Mas vai valer muito a pena, porque logo, logo isso vira um relacionamento. Eu vejo aqui você tendo um relacionamento, você começando realmente a curar o seu coração de outras situações, tá? E essa pessoa chega fazendo a diferença nos seus caminhos, tá? E você vai ficar muito mexida ou mexido. A Mãe Oxum fala que está na hora de você ter inícios na sua vida, ter novos acontecimentos aonde vão trazer novos caminhos. A Mãe Oxum fala para você que vai vir um momento realmente de uma grande mudança. Vai parecer uma mágica na sua vida. Por quê? Tudo vai começar a dar certo do nada. Aqui só pede para você realmente parar de falar a sua vida e não contar para ninguém. O que ninguém sabe, ninguém estraga. É o recado que a Oxum pede para te dar. Pare de falar de si mesmo, tá bom? Quando as pessoas souberem o que está acontecendo, já aconteceu. Aí ninguém tem o poder de botar olho grande, de botar inveja. Vejo uma felicidade muito plena. Vejo nos próximos dias você muito feliz. Você comemorando uma conquista, tá bom? Eu vejo coisas que você anda planejando, você comemorando. Muitas felicidades, tá? Na área amorosa você vai ficar bem, bem feliz com o que vai acontecer. E na área financeira está vindo uma surpresa também muito significante. Quem não está trabalhando aqui vai ter um emprego aí, tá? Mais tardar, daqui a um mês você já vai estar trabalhando. Um mês e meio. Eu vejo aqui uma energia muito forte, aonde você vai estar muito feliz, tá? A Mãe Oxum fala que você vai estar sendo recompensado com alegrias merecidas, tá bom? Vejo aqui você realmente saindo de uma fase ruim e as coisas se equilibrando. Mais uma vez é falado para você parar de falar sua vida. Sua vida, você realmente perdeu algumas coisas e a espiritualidade fala que tudo que você perdeu, você vai ganhar em dobro agora, tá bom? Tudo que foi tirado da sua vida agora volta, mas volta com uma energia muito mais forte. Eu vejo aqui uma pessoa que você deseja muito se comunicando de novo, essa pessoa trazendo mais estabilidade, trazendo para você muitas alegrias. A pessoa que você quer, você vai se comunicar com ela e vai ser muito bom. Essa pessoa vai tirar você dessa energia aí de separação, dessa energia de afastamento. Eu vejo você realmente conseguindo vivenciar uma felicidade. Para quem está solteiro, eu vejo você conhecendo uma pessoa, essa pessoa fazendo planos com você e se entregando a você, e você vivendo um relacionamento. A Oxum fala que você soube esperar, por isso você vai colher o amor. É um amor que vai chegar assim do nada. Uma pessoa que vai chegar querendo tudo com você de uma hora para outra. Isso vai te assustar, mas a Oxum fala para você não se assustar. Para você apenas se entregar e viver o agora. Para você ter a felicidade que você tanto quer. Período de transformação, onde você tem que esquecer o seu passado de vez. Você colhendo sucesso, desejo, retribuído, essa pessoa trazendo para você uma grande transformação e você saindo da tristeza. Oraiê, meu Mãe Oxum, que tiragem linda, um espetáculo essa tiragem. É, deixe seu nome aqui para Mãe Oxum, coloque os seus comentários, coloque o seu propósito de vida, coloque o que você quer, tá, pessoal? Lembrando a vocês, se não combinou com a sua realidade,
faça uma consulta com a sua energia. WhatsApp é o 2199-703-7548. Esse também é o WhatsApp para você participar da nossa promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico, tá bom? Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho também, especialidade na área amorosa. Desde já eu agradeço a vocês por mais essa tiragem maravilhosa, que eu gostei muito. Eu gostei muito. E você? Coloca no comentário aí o que que você achou. Quero mandar alô para quem, gente? Manda alô para Maria Neudilene, Lucimara Lima, Francisca Silva, Rosângela Domingues, Alessandra Letícia, Ana Letícia, Maria Rita, Maria Mari, mas quem? Natália Moreira, Francisca Araújo, Tônia Alves Cantora. Ô, Tônia! Mas quem? Tatiane Soares. Deise Torres também participando. Cleusa Souza. Drica Viegas. Fala, Drica. Rosana de Santi. Esse é o canal Enigma do Oriente. Alô, Salvador. Aquele abraço também. Alô, os gaúchos. Cadê os gaúchos do canal? Quem é gaúcho? Alô, Porto Alegre. Ó, meu sonho é conhecer Porto Alegre. A Santa Catarina também quero conhecer. Olha, gente, a opção 4 aqui é minha mãe Iansã. Eu a amo de paixão. Eu a amo muito. Epa, eu é a minha mãe. Qual o recado da Iansã para sua vida? Mentaliza a sua vida e vamos aqui juntinhos, ó, descobrir qual o recado dessa poderosa energia que é da mãe Iansã. É um orixá que eu amo. Mãe Iansã é tudo na minha vida. Vamos ver aqui. Recado da mãe Iansã. Você está no canal Enigma do Oriente, tá bom? É o canal da Coruja. Siga a gente nas redes sociais. É só você escrever Enigma do Oriente em toda a rede social que você vai nos achar, tá bom? Enigma do Oriente. E eu sou Igor Silva. Agora oficialmente solteiro, hein? Eparrei minha mãe. Vamos lá, gente. Vamos lá, para quem escolheu a opção da nossa mãe Iansã. Qual o recado da Iansã para o seu momento de vida, seu momento atual? A Iansã manda te falar o seguinte: surpresas estão a caminho. Simplesmente isso. Surpresas que vão fazer você ficar muito feliz, coisas que você estava planejando, que vão te trazer estabilidade, acontecendo nos próximos meses. Momentos de muita felicidade nos seus caminhos. A Iansã fala que você vai estar celebrando ocasiões inesperadas. Algo muito bom vai acontecer nos seus caminhos nos próximos dias, tá? Recompensas e alegrias merecidas por tudo que você plantou na sua vida. A mãe Iansã também fala para algumas mulheres aí que estão vendo esse vídeo que podem engravidar, vocês vão engravidar esse ano ainda, tá? A mãe Iansã fala, gente, ó, vai ter gente que vai engravidar mesmo. Eu fiquei todo arrepiado quando eu falei isso, tá? Mãe Iansã fala que para você que tem alguém, vai vir uma harmonia no seu relacionamento com essa pessoa. Para quem não tem ninguém, vai aparecer um novo amor, tá, gente? Eu vejo um novo amor nos seus caminhos. Justiça sendo feita na sua vida. A mãe Iansã trazendo para você uma energia de equilíbrio, uma energia onde as coisas vão ser mais lógicas. Tudo que você quer, você vai materializar. A carta do Sol fala de você tendo de novo alegria, felicidade, celebrações. Duas cartas de sucesso e equilíbrio no meio. Quem escolheu esse montinho, vem felicidade, vem prosperidade amorosa e financeira nos próximos dias. Você vai viver agora um período que você nunca viveu na sua vida. A mãe Iansã vem aqui no meio do jogo, trazendo justiça, segurando a balança da sua vida.
Hoje a sua energia está equilibrada. Amanhã Sam fala para você o seguinte: sua energia está equilibrada. Você agora vai colher tudo que você plantou. Você brilhando na carta do sol. A carta do sol, gente, é a melhor carta do tarô. É uma das melhores cartas do tarô. Ela representa, ao lado da carta da justiça aqui, um equilíbrio formidável na sua vida. Muitas pessoas que aqui estão vão voltar, vão deixar comentários que aconteceu graças na sua vida. Eu vejo aqui celebrações nos seus caminhos. Pode acreditar. Pela minha espiritualidade eu falo aqui, afirmo. Pelo menos eu vou ter aqui 5 a 8 pessoas em até um mês dizendo que aconteceu alguma coisa maravilhosa na vida aí. Eu confio muito nos meus guias, tá? Falo para você também, recado da manhã Sam para sua vida, dando continuidade. Para você que quer que uma pessoa que saiu da sua vida volte, ela vai retornar. Essa pessoa saiu da sua vida com amor, agiu por influência de outras pessoas, tá? E essa pessoa volta para ter uma estabilidade com você e concretizar esse romance, tá? Onde vocês vão ser felizes. Essa pessoa aqui, o melhor para você e ela ainda está por vir. Vejo que essa pessoa vai ser feliz ao seu lado e você vai ter notícias dela. Porque essa pessoa tem muito apego a você e vai ter uma reconciliação. Salve minha mãe Ansã. Para você, recado da mãe Ansã. Quem está separado, uma grande virada acontece e você vai ter, tá, essa pessoa na sua mão de novo. Quem está desempregado, vem emprego para você também. Tá? O emprego aqui pede para você não confiar em todo mundo, para você sempre ficar desconfiado e parar de falar da sua vida também. Essa carta fala que chegou a sua hora, você tem que ter coragem e determinação para conseguir as suas coisas. Tome uma posição na sua vida, em Ansã pede. Tome uma posição para você atrair o que você quer. Vem notícias boas, fale menos do que vai acontecer e você vai colher. A mãe Ansã fala muito forte aqui para você o seguinte: o melhor da sua vida vai acontecer, tá? Pode acreditar que o seu desejo vai ser realizado. Na área amorosa aqui vem uma harmonia para sua vida, independente da sua situação. Quem está solteiro vai conhecer alguém. Quem quer alguém do passado vai vir essa pessoa aqui. Aí me perguntaram, sai tudo positivo? Não sai tudo positivo, não. Eu respeito o que meus orixás mandam falar. Se está positivo aqui, ótimo. Se você é negativo e não combina com você, pode sair fora do canal, vai para outro lugar, porque aqui eu vou fazer o que sai nas minhas cartas. A energia é essa. Positivo é para quem tem um ponto de vista diferente. Por exemplo, aqui chama a atenção. Fala para a pessoa parar de falar da sua vida. Para quem escolheu esse montinho, a Yansan chama a sua atenção. Para você parar de falar da sua vida para os outros. Não confiar em qualquer pessoa. Isso é positivo? Depende do ponto de vista. Entendeu? O recado da minha mãe para você é esse. Você plantou, você vai colher. Você plantou coisa ruim, vai colher coisa ruim. Você plantou coisas boas, fica tranquilo que a Yansan está trazendo para você felicidade. E em poucos dias chegam. Compartilhe esse vídeo, marque seus amigos, deixe seu joinha, deixe o seu nome no comentário para Ansã, nome das pessoas que você gosta, coloque os seus propósitos. Lembrando a vocês que a Ansã é o orixá dos ventos, é o orixá da mudança, dona do raio, dona do trovão. Ansã muda tudo em segundos, pessoas. Pessoas, se vocês acreditarem na Ansã, tudo acontece de uma hora para outra. Epa, rei, minha mãe! Gratidão a todos vocês. Um beijo.